Estádio do Dragão, ao vivo. A partir de agora você é o nosso convidado na tela da EA Sports. Logo mais tem bola rolando. Eu sou o Gustavo Villani e contamos com os comentários do Caio Ribeiro. Hoje na sua tela, vale 3 pontos, fase de grupos da UEFA Champions League. É Porto e Atlético de Madrid. A equipe visitante vai entrar em campo hoje como favorita, Villani. Esse é o risco, esse é o perigo. Não pode relaxar, entrar de salto alto. Tem que jogar concentrado do começo ao fim. Porto, como vai? É assim, ó, na tela. O time entra em campo no clássico 4-4-2, Caio. Sabe o que mais me agrada nesse esquema, além da compactação da equipe? O resgate da dupla de ataque, procurando a tabela, como era antigamente, com Romário e Bebeto, Rivaldo e Ronaldo, grandes duplas que fizeram parte da história do futebol brasileiro. Caio, olha que interessante, o Atlético de Madrid já ganhou um torneio amistoso no Brasil. Foi a segunda Copa Cidade de São Paulo em 1977. O Atlético empatou com o Palmeiras e Santos em 1-1 e venceu os dois jogos depois nos pênaltis. Confira na tela a escalação do Atlético de Madrid. Oblak é o goleiro. Jiménez vai pro jogo com Savic no miolo da defesa. Rodrigo De Paul vem pro jogo com Kondogbia pelo meio. E João Félix fecha a escalação com Griezmann no comando do ataque. Rola a bola na UEFA Champions League. Vamos nessa. É o jogo de estreia da fase de grupos.